brigando pela bola, o Caê bateu, Fábio Costa pegou. Fez um passe não muito bom ali pro Carlitos, teve a devolução. Gustavo Neri está acompanhando, a bola para ele, devolveu, ainda o Jô, caiu, ele marcou pênalti. Apitou o CNN, Tevez na bola, bateu, gol! Tevez para o Corinthians, 14 minutos, bateu bem o pênalti, hein? O goleiro ficou dançando para lá, para cá, até foi para o lado certo, mas ele bateu muito bem. Levantou para a área, sobrou para o Caê, bateu, gol! Caê para a Ponte! A Ponte Preta empata aos 30 minutos do primeiro tempo. Danilo levantou para a área. A bola vai ficar para o Caê. E ele coloca no canto, nenhuma chance para o Fábio Costa. Olha o Rissuti de frente. Bateu! O jogo vai trazendo aqui pelo meio. De pé esquerdo. Bateu. Que bola perigosa para o Lauro. O Wendel tocou na frente. Tocou mal para o Gustavo Neri. E essa bola vai ficar, olha que chance, tem a Ponte para fora. Tem a Ponte, levantamento do Danilo, Rafael Santos de cabeça, Marcelo Matos estava praticamente em cima da linha. O Danilo rolou bem essa bola, chegou por ali o Roger, gol! Roger para o Corinthians, 2 minutos do segundo tempo, fez a jogada com o Tevez colocou na frente para ele, olha aí, ó. Tevez rolou para o Roger, chegou de pé esquerdo, ele bateu, gol! Roger de novo, 2 minutos depois, recebeu do Tevez, estava mais para o pé direito, mas ele bateu com o pé bom, bateu com o esquerdo, e aí o Corinthians faz 3-1 na Ponte Preta. Tevez ali pelo meio, o Jô está acompanhando, recebeu, tentou rolar a bola para o Tevez, bateu, a bola bateu na trave, bateu no goleiro. Sobrou para o pé direito e ele não pensou não, olha lá. Mandou para o gol. Mandou essa bola aqui para o lado esquerdo, boa bola para o Bruno. Fez o corte, pé direito agora, Bruno, mas ele é canhoto, Danilo. Bateu para o gol. Gol! Danilo para a Ponte, 22 minutos do segundo tempo em Campinas. Mandou uma bola indefensável para o Fábio Costa e a Ponte diminui, hein? 3-2 para o Corinthians. Marcelo Matos, Tevez ali pelo meio, girou e bateu! Gol! Resposta rápida do Corinthians, Tevez com 23 do segundo tempo. E agora o Tevez, encarou o goleiro, tocou para quem chega, gol! De argentino para argentino, Tevez rolou para o Seba, 29 do segundo tempo, 5-2 para o Corinthians em Campinas. Um gol muito justo, né? Eu toca para mim, eu toco... Graças, senhor. E do Gabriel, saiu da marcação, tentava escapar na sequência da marcada falta. O Ponte Preta vai bater a falta. Foi lá o Fábio, gol! Isaías para a Ponte Preta. 34 minutos, ele bateu a falta e o Fábio Costa falhou. Olha, tá valendo ali o Isaías, se ele faz esse gol, hein?